Muito boa tarde, minha gente querida. Começando mais uma semana e é tão bom quando a gente começa o programa juntinho com vocês. Segunda-feira e para começar sempre a semana tem aquele toque. Pra gente é pra aprender, né? E vai para todo mundo, inclusive para mim. A capacidade de perdoar, uma palavra simples, vai determinar a qualidade do resto da sua vida mais do que qualquer coisa ou do que você possa pensar. Porque, afinal de contas, foram as suas escolhas que trouxeram você até aqui. Aí eu pergunto para você, essas escolhas, elas foram feitas baseadas na sua força, na sua fé, na sua vontade ou baseada na opinião dos outros? Aquilo que é baseado na opinião dos outros, geralmente nos machuca. O que é ruim não pertence a gente, o que é ruim não te pertence. Então, para se livrar de tudo isso, confie nele. Ele ali em cima mesmo, porque andar com Deus sempre, mas sempre nos leva a muitas surpresas. E viver com Deus sempre nos traz novas e belas experiências. Que tal você acreditar um pouquinho mais nele? Nosso toque de segunda-feira, dia de saúde. Bora lá, Bubinha! Lucas San Severin, como é que foi? San Severin, gostou? San Severin. Internacional, né? Boa tarde, Sol. Boa tarde de casa. Meu final de semana foi ótimo, viu, Sol? Muito festão sol de verdade. Da Band lá no litoral, né? Foi. Itaipava fez uma festa bem bacana lá com o show exclusivo do Diogo Nogueira. Mas a gente trabalhou bastante, viu? O pessoal pensa que televisão é só boa vida. Não, a gente trabalha muito suor, viu? Mas valeu muito a pena. E eu quero começar essa semana, então, também mandando um beijo especial para todos vocês do Litoral Norte, porque muita gente falando assim, ah, assisto vocês andando falando nisso, agradecendo aí pela prestação de serviço. A gente agradece você pela audiência. E bora conversar bastante. 997111313, opção 1, depois 1 novamente, ao vivo com a Sol, 3922-1387 e facebook.com/falandonissoband. Essas são as maneiras de você conversar com a gente, deixar a sua pergunta, que o programa hoje está bem interessante, mas eu quero fazer um convite para você participar, que ainda dá tempo, no final deste programa, então você ainda pode participar. A gente vai sortear esse PlayStation 2 e também esse jogo bem bacana. Para participar é muito fácil, acessa lá o nosso Face, que eu acabei de falar, e você vai achar uma foto do PS2. Achou essa foto? Clica nela e preenche o link com o seu nome e respondendo a pergunta também por que você merece ganhar este PlayStation do Falando Nisso. A resposta mais criativa vai levar para casa, então, você vai poder ajudar aí seus filhos a terem umas férias mais, né, com mais diversão. E ó, interessante, Solange, quem compartilhar o post e também quem curtir nossa página, que isso tem que fazer, tem um dobro de chances para ganhar. Pois é, e hoje a gente vai trabalhar bastante, a gente vai falar bastante, a gente vai cuidar da sua garganta, é isso mesmo. Nesse calor, o que tem de gente reclamando de problema na garganta é rouquidão, é infecção, é inflamação, é dor. Será que no calor piora ou não? Sorvete, aquela coisa toda. Tudo sobre garganta, mitos e verdades. E quem está aqui com a gente para falar sobre isso, nossa querida, a gente ama quando ela está aqui, doutora Rose Marçal, que é otorrinolaringologista. Feliz ano novo, Rose! Obrigada! E a gente ainda... Para todos vocês. Primeiro programa do ano de muitos, de né? De muitos. E é uma delícia estar aqui com vocês respondendo as perguntas. A gente ama bastante. Mandem perguntas para... Estou aqui para tirar essas dúvidas. Pois é, legal. Tem tanta no Face. A gente está colocando também durante o programa e no Facebook os contatos da Cian, que é a clínica que a doutora Rose trabalha. É dela a clínica e a gente vai estar falando com você. É verdade ou não, Rose, que no verão os problemas... Porque tem muita gente reclamando que sente dor de garganta no calor. É, nós temos dois picos, né? O pico do verão, do alto verão, e o pico do inverno. O pico do alto verão é aquela coisa, água gelada, gelados. É impossível tomar uma água, é impossível não, mas é, realmente é difícil, porque está tão quente. Mas o ideal é fazer aquela misturinha, é não deixar a água tão gelada. Quando você toma água muito, muito gelada, acaba fazendo um processo irritativo e pode desenvolver infecções de garganta. Tá, a Marilene, que está no telefone, caiu a ligação, ela disse o seguinte, que ela toma muito sol e ela percebe que cada vez que ela toma sol, ela fica com dor de garganta. O sol pode provocar dor de garganta? O sol em excesso, ele como se caísse a tua imunidade, ele te deixa menos resistente. Tanto é que herpes é uma coisa que pode aparecer com sol forte, tudo que pode aparecer com baixa de imunidade. Então, assim, o nosso organismo tem a ver com os nossos agressores e com a nossa imunidade. Uhum. Se a sua imunidade já não vai tão bem e você tem um fator agressor e o sol forte é um fator agressor, você acaba desenvolvendo, cai a tua imunidade, cai a tua barreira, pode desenvolver a
amigdalites, herpes, outras infecções. Então, é verdade sim, viu, Marlene? Cuidado aí com o sol, né, Luquinha? Pois é, minha boquinha tá, ó, tá com... É, foi do sol. É que a gente faz uma maquiagem aqui, ó, ninguém percebe. Não. Falando isso nisso... Isso valeu pra minha dica, né? É, verdade. O sol, a Marina Ribeiro tá comentando de uma amiga dela que vive rouca. O tempo todo ela tá rouca, é uma rouquidão que vem, fica, aí vai embora, mas logo já volta. O que pode ser? Seria uma inflamação na garganta ou pode ser algo mais profundo? Tá. Bom, a garganta é um... Garganta é um nome genérico para essa região aqui de cima. Então, tem as amígdalas, a região de cima, e tem a laringe, que é um pouquinho mais embaixo. As pregas vocais, onde sai a voz, fica um pouquinho mais aqui embaixo, que são as pregas vocais, que com a movimentação é que sai o som. Se ela está tendo rouquidão de repetição, o problema é um pouco mais embaixo. Então, não são as amígdalas, é a laringe. Provavelmente, ela deve estar tendo laringites de repetição, que seria um processo inflamatório de repetição, e aí muita coisa pode gerar, desde refluxos que vêm do estômago até alergias, até diminuição de imunidade, muita coisa. Agora, se a pessoa tem uma rouquidão assim, direto, que não melhora, que ela pode melhorar e voltar, mas ela não zera, provavelmente ela pode ter uma lesão de prega vocal, que são nódulos, calos, cistos, muita coisa. Quer dizer, tem que procurar uma orientação médica, tem, né? Vale, a gente a vai pena falar sobre isso também, sobre aquela coceirinha que muitas vezes... Se isso daí pode machucar ou não as cordas vocais. E quem fuma? Será que tem algum perigo a mais? Quem fuma? Já a gente fala sobre isso, mas agora a gente vai fazer uma paradinha para conferir as notícias da redação. Lei para os nossos menores nesse país, né? Três menores aterrorizaram um taxista durante um assalto no Rio Grande do Sul. O homem foi esfaqueado e agredido, mas conseguiu fugir dos bandidos. Paloma Poeta mostra pra gente. O taxista foi abordado por três criminosos que pediram uma corrida até a região metropolitana de Porto Alegre. No meio do trajeto, ele foi esfaqueado na perna, agredido e colocado no porta-malas. Quando o bando parou o veículo para exigir dinheiro, a vítima de 36 anos conseguiu escapar. Tentaram atropelar ele e ele conseguiu fugir para o mato. Os bandidos removeram os adesivos com o prefixo do táxi, mas foram localizados pela polícia. Durante a perseguição, o veículo colidiu com um outro táxi na BR-448, próximo à Arena do Grêmio. Dois menores foram capturados e trazidos aqui para a Delegacia da Criança e do Adolescente. Um terceiro segue foragido. Entre os objetos apreendidos estão duas facas de cozinha, um canivete usado para esfaquear a vítima, celulares e dinheiro. Os delinquentes foram realmente frios, bateram nele com o estepe, ele foi bastante agredido. Em São Paulo, o corpo de Edson Soares, de 57 anos, foi enterrado neste domingo. Ele foi baleado e morto após tentativa de assalto na noite de sábado, na freguesia do Ó, zona norte da cidade. Testemunhas disseram que a vítima entregou o celular e dinheiro aos criminosos, que estavam em uma moto. Mesmo assim, os bandidos atiraram e fugiram. Eu só não consigo entender como num país chamado Brasil, menor de 16 anos, ou seja, de 16 para cima pode votar, tem a responsabilidade de colocar nas mãos de uma pessoa o governo de um país e não pode responder por um ato de morte, uma violência dessa. Eu não consigo entender. E um teleférico foi interditado depois que 6 pessoas ficaram presas durante um temporal no ABC Paulista. Todos levaram um susto até a chegada do resgate. Dá uma olhadinha. Foram mais de 3 horas de pânico. O teleférico do Parque Florestal de São Bernardo do Campo parou de funcionar na tarde de sábado e os passageiros ficaram presos a uma altura de 9 metros. A pane no sistema teria sido causada por uma descarga elétrica durante a chuva. 6 pessoas estavam a bordo no passeio, que dura 7 minutos. 3 adultos, 2 adolescentes e uma criança de quase 2 anos. Dentro do carro, Márcio gravou toda a situação no momento do temporal. Uia, cai no raio, velho. Estava chovendo granizo e vento, né, e trovejando muito. Quando parou, não tinha ninguém no parque para acalmar essas pessoas, né, para dar um sinal que haveria resgate. Para proteger o filho, este homem cobriu a criança com uma toalha. A operação de resgate exigiu habilidade. De rapel, os bombeiros conseguiram retirar o menino. A descida foi cuidadosamente controlada. Um momento emocionante. Lá embaixo, a mãe pôde finalmente respirar aliviada. Quando ele estava lá em cima, que ele estava
colocando equipamento nele, eu já tremia muito, muito nervosa. E aí, quando ele começou a descer, nossa, com uma felicidade tão grande, foi como se ele estivesse nascendo de novo. O pai conta dos momentos de agonia. Consegui, assim, esquentar ele um pouco também, que ele estava gelado. Eu vi que os dedinhos dele estavam ficando um pouquinho roxo. Eu, calma, pai. Os outros passageiros foram socorridos com a ajuda de uma escada e receberam os primeiros socorros ali mesmo, no chão. O parque é cercado por para-raios. Um deles fica localizado bem atrás da estação de embarque do teleférico, onde nós estamos. E segundo a administração do parque, a descarga elétrica foi tão forte que o equipamento não resistiu. Aquela caixa branca onde funciona o painel de controle e os dois motores ao lado queimaram. Mas testemunhas dizem que tudo começou bem antes da chuva, como conta essa garota de 11 anos que não quis se identificar. Começou a parar umas 3 vezes. Quanto tempo parado? Ah, ficava uns 10 segundos parado. A mãe aguardava a filha na área de embarque e ficou desesperada. Ela reclama que ninguém tomou providências e o equipamento continuou funcionando. Isso para um técnico ou para quem opera e tem um treinamento, seja um aviso, né, um alerta que o equipamento não estava totalmente bom, que tinha algum risco. O local foi interditado pela Defesa Civil. Vai ser feita uma avaliação técnica, os profissionais da área de engenharia e da Defesa Civil. Nós vamos avaliar e vamos ver se existem algumas medidas para melhorar ainda mais o serviço que nós prestamos ao usuário. A manutenção do parque é feita por uma empresa terceirizada da Prefeitura. Para os frequentadores, as cadeirinhas não oferecem segurança adequada. Se nós verificarmos o espaçamento que há ali, não é propício para uma criança, ela pode escorregar facilmente. É engraçado, né? Todo mundo só reclama, só acontece essas coisas, só vai fazer fiscalização quando acontece um acidente desse, uma desgraça dessa. Agora, o temporal não anuncia de uma hora para outra que vai cair, né? Para se está vendo que vai cair temporal. E me perdoe, papai e mamãe, por mais segurança que a criança tenha no seu colinho, 2 anos de idade não é para estar num teleférico, né? Verdade, só tem que ter... Meu, já viu que estava armando a chuva, por que foi com a criança lá? Eu não entendo também, né? Bom, se você for viajar hoje, atenção que a Presidente Dutra, a rodovia Presidente Dutra, sentido capital, em Guarulhos, está com trânsito bem pesado, então você vai com calma. E também voltando, tem um pouco de trânsito na mesma região. Já na Tamoios, o tráfego está intenso, Solange, do quilômetro 38 a 28, ou seja, para quem está subindo, motivo é excesso de veículos. E a Oswaldo Cruz, sentido do Vale do Paraíba, o tráfego está congestionado, quase parando, do quilômetro 94 ao 76. Então a gente está em uma segunda-feira movimentada. O pessoal aproveitou para viajar e deixou, esticou um pouquinho, está voltando hoje. Então muita atenção, né? Fica aí que no próximo bloco a gente vai conhecer os sortudos do Vale Cá. Fica aí.